Estamos de volta com você em dia... Tony, você conhece aqui minha amiga? Deixa eu te apresentar uma amiga minha. É, morena, rapaz, eu adoro uma morena assim. essa daí, eu nunca tinha visto uma mulher tão linda. Pois é, não, viu? Eu vou te apresentar, tem até um convite, você vai ter que voltar a Aracaju, porque vamos lá agora, o convite da Sheila aqui pra todo mundo. Oi, gente, eu, Sheila Carvalho, estarei aí em Aracaju dia 14 de abril para comemorar os 6 anos do Emagrecentro. Vai ser uma festa linda e se você quiser participar deste momento muito especial, acesse as nossas redes sociais ou entre em contato com o número que está aqui abaixo. Um beijo e a gente se vê por lá. Emagrecentro, você sabe que eu recomendo, hein? Ó, quero agradecer a Casa Deninho, showroom maravilhoso que tá assinando meu figurino. E agradecer ao Ânima Centro de Beleza, que cuida do meu visual com muito amor, com muito carinho. Avenida Anísio Azevedo, 621, bairro Salgado Filho. Passa no Ânima, eu recomendo. Você viu minha amiga, né? Eu vi, linda, pronto. Maravilhosa. Aí minha amiga, dá ela... pra eu casar com ela? Dá, dá. Sabe por quê? Menino, ela me falou que gosta muito de você também. Olha isso, é minha fã. Sou fã? Me conta agora, vai, você ficou devendo a resposta. Pois é, houve essa mudança. Chan, né? Isso, mudança. E então, aí? Pra mim foi, assim, foi um momento muito difícil. Por que que eu vou te explicar? E vou explicar a vocês. Porque quando eu entrei, logo quando eu entrei na banda, quando eu entrei no Chan, é questão de meses, acho que, se eu não me engano, 7 meses. Sim. Com 7 meses na banda, eu comecei a namorar com ela. E aí, eu passei 4 anos na banda. Pense aí que a maior parte do tempo eu estava com ela, do meu lado. Tem como não ter, então, né? É, então, pra mim, foi um baque muito grande quando ela saiu. Eu pensei, juro a vocês agora que já passou tudo, eu pensei até em sair também. Sério, foi, é difícil, a gente chegou a conversar. Né? Imagina você estar o tempo todo convivendo com alguém que você ama e, de repente, ter que fazer uma mudança. E mexe muito com a cabeça, e tudo, não tem como, tudo, né? A gente estava juntos, né? Quando estava no show e quando terminava o show. Então, a gente estava vivendo praticamente ali 24 horas juntos, mas para mim foi um baque, assim. E aí ela pediu, né, que eu tivesse um pouco, pensasse um pouco mais e tal. Eu acabei pensando e resolvi ficar, fiquei mais 1 ano e pouco na banda. Sim. E aí depois segui com minha carreira com o Ragatone, que fiz também muita coisa aqui no Sergipe. Perfeito. É o seguinte, ó, nós já estamos no finalzinho do programa, gente. Já? Vou pedir pra Record... gostoso, passa. Pois rápido. É, nunca vi, mas vai ter uma novela maravilhosa aí. A gente vai ter que interromper. Você vai ter que voltar aqui, tá bom? Tem que voltar. Então vamos dançar, encerrar o programa aqui com chave de ouro. Vamos, vamos, meninos! Vamos devagarinho, então. Venha. Bora, obrigada, gente! Eu vou convocar as novinhas bem assim pra fazer o aquecimento e sentar devagarinho. E é só tu se envolver que o clima tá gostoso. Que o clima tá gostosinho, que o clima tá gostosinho. É o beat, o grave, o pandeiro e o cavaquinho. Devagarinho, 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 devagarinho. Desce novinha com uma mão no joelho. Devagarinho, devagarinho, devagarinho. Que é isso, Jaque? Oi! Desce novinha com uma mão. Hey! Devagarinho, devagarinho. Amo vocês, meu Sergipe! Desce, que saudade! Agora sim, ó. Ei, novinha, hoje é o dia de sair à noite.